Olá pessoal do canal do Cícero Ferreira. Mais uma vez nós estamos trazendo para vocês algo que eu tenho certeza absoluta que vai gostar do vovô até a criança. Nós estamos na fábrica de biscoitos da Valdirene. Aqui está a nossa querida Valdirene. Acabamos de conhecer. Tudo bom, Valdirene? Tudo bom. Valdirene, são perguntas básicas, mas que as pessoas gostam de saber. Por exemplo, como você começou com a ideia de fazer biscoito? O que te levou a ter essa ideia? Geralmente o brasileiro vai fazer alguma coisa para ganhar, porque a situação não está fácil. Então essa criatividade, seja costureira, bordadeira, seja escultor, o que quer que seja, geralmente, não estou falando que é tudo, mas por causa do dinheiro. O seu caso foi por quê? Fala para nós. Ah, eu já trabalhava numa fábrica de bolacha. Aí depois eu parei e aí eu resolvi montar assim. Tinha umas receitas da minha mãe, eu comecei a pedir as receitas dela e tudo a fazer. E tudo que é da mamãe, da vovó, da bisavó, parece que tem aquele saborzinho, aquela coisa diferente, especial, né? E você está passando isso para os seus biscoitos, ou seja, aquela sabedoria isso. Da mamãe, você está passando para o seu biscoito, né? Você poderia mostrar para a gente os biscoitos que você faz e cada um... Você pode falar, dar o nome para nós, por favor? Bom, pessoal, agora nós vamos mostrar para vocês, através da Valdirene, os produtos que eles fabricam aqui. Vamos lá, Valdirene? Essa enroladinha com coco. Enroladinha com coco. Sequilhos de chocolate. Sequilhos de chocolate. Uhum. Sequilhos de leite condensado. Ok. Enrolada com limão. Com limão? Isso. Ok. Cavaquinha recheada. Qual o nome? Cavaca recheada. Cavaca? Isso. Recheada. Isso. Bom, eu nunca na minha vida tive o privilégio de conhecer esse produto, agora eu estou conhecendo, né? É recheada com o que, Valdirene? Goiabada. Goiabada. Esse é o cubinho. Esse é o famoso, já conheço já. É, goiabada aqui. Famoso beliscão também. É, esse beliscão é famoso mesmo. Esse aí o Brasil inteiro conhece, né? Muito bom. Beliscão. A enrolada com nata. Ok. Enrolado com nata. A Bragança. Qual? Bragança. Bragança. Esse nome vocês dão ou já vi, ou alguns anos atrás já, alguém já vem falando? Já vem falando, já. Vem, já. Né? Isso. Então não foi você que deu, mas já existe, né? Quer dizer, lá atrás alguém deu, né? Isso. Casadinho de goiabada. Isso é bom, isso é gostoso mesmo. Casadinho de goiabada. Pastel com goiabada também. Pastel com goiabada. Ok. Canela. Tô até vendo pela cor, hein? Entendi. Pastel também? Pastel com canela ou pastel com goiabada? Não, pastel é só com goiabada. Esse é o cocão, isso. Esse é o cocão. Isso. Valdirene, aproveitando, você mostra pra gente o produto que você tem que não vai leite. Porque, por exemplo, tem pessoas que não podem tomar ou comer nada derivado do leite, né? Então mostra pra nós o que não vai leite, para as pessoas saberem que você vende produtos que não vai leite. Não, isso aqui é o bambolê, não vai leite também. Esse não vai leite. É, isso com goiabada. Uhum. Aí é o casadinho. Casadinho, que é esse aqui. É. Também goiabada. Não vai leite. Isso não. O amanteigado também não vai leite. Não vai leite também. Mas ele vai manter? Bom, a Madalena fez uma observação aqui que até a Valdirene ficou assim. Porque a manteiga é do leite. É, são produtos que não vai leite, mas vai manteiga. Isso. E aí, qual que é a diferença? Muito pouca, né, Bé? É, vai pouco, mas vai, né? É, porque não tem a bolacha. É, não existe um produto que não vá leite, porque sempre vai um. Bom, de qualquer maneira, vocês entenderam o que eu estou falando.
não vai leite, mas vai a manteiga. Mas é muito pouco. É muito pouco. Tá certo? É muito pouco. Bom, agora, Valdirene, se você me permitir, eu quero mostrar um pouquinho. Aqui, eu vi uma moça trabalhando ali que eu fiquei até encantado. Ela devia fazer anel também, porque é muito boa no que faz. Aqui estão os produtos que ela fabrica, pessoal. Lugarzinho bem limpinho, viu? Pode ficar tranquilo que vocês estão levando para casa, é produto limpo, bem feito. Imagina isso com um café aqui de Minas também, como é que não deve ser bom. Qual é o seu nome, mocinha? Dailane. Eu vi você fazendo aí uns anéisinhos, mostra para nós como é que é. A prática diz que leva à perfeição, né? Ah, pessoal, deixa eu já falar uma coisa. As mãos delas estão limpinhas, viu? Não vem com esse negócio aí, né? Será que lavou a mão? Lavou sim, pode ter certeza, tá bom? Olha a rapidez que ela faz, gente. Olha a rapidez que ela faz. É, a prática leva à perfeição. Vamos ver a nossa outra amiga aqui. Qual é o seu nome? Maria Nel. Maria. Tudo bem com você, Maria? Tudo bem. Aprendeu a fazer anelzinho também? Aprendi. Nos primeiros dias você não conseguia, né? Não. Com certeza. Agora aquela moça ali atrás, ó. Qual é o seu nome? Daniela. A Daniela é aquela que tem que chegar bem devagarzinho, que ela tá com um pau de macarrão ali, ó. Bobeou, toma na cabeça, ó lá. É lógico que não, né, gente? É apenas brincadeira. Bom, não é porque vocês estão na frente da Valdirene que vocês vão falar isso, não, mas gosta do que faz? Gosta. Gosta. Isso é bom. Né, Valdirene? Porque de repente tá na tua presença e fala assim que gosta, né? Não, mas gosta, assim, a gente vê que gosta. Tem uma moça ali que eu passei por ela, ela passou por mim e eu não conversei com ela. Essa aqui é embaladeira, qual é o seu nome? Vanilda. Vanilda, isso é embaladeira? É embala, vocês olham o forno. Ah, então você faz aqui, lá também você ajuda quando precisa? No forno. No forno também? É, às vezes caso, mas meu forte é embalar. Olha lá que beleza. E aqui trabalha praticamente em família, né, Valdirene? É. Trabalha praticamente em família. Valdirene, essa matéria não foi muito longa? É. Deixa eu passar pra cá. Não foi muito longa? Foi uma matéria curta, mas é o suficiente para as pessoas do canal do Cícero Ferreira conhecer o que você produz. Aí, se você me permitir, eu quero deixar o telefone. Na hora que eu estiver editando, eu vou colocar o seu telefone, pode ser? Pode. Pessoal, entrar em contato com vocês. Gente, é o seguinte, já vou falar já aqui logo de cara, porque vocês vão gostar. A Valdirene vende por um preço muito bom. Nós estamos levando aqui, ó. Madalena até já pegou... Nós vamos levar, o preço dela é um preço que eu achei justo, né? Eu achei justo. E, senhores revendedores, por favor, meus queridos, tenha dó do povo brasileiro. Vocês estão pegando num preço tão convidativo, venda por um preço bom para que vocês possam vender sempre. A Valdirene, você mostra para nós o que está fazendo aqui, Valdirene? A Valdirene agora vai etiquetar os produtos que eles fabricam aqui. Esse nome veio da sua mente mesmo, você que criou? O nome? Isso. Você criou? Isso. Bom, e é NutriBem mesmo, gente, porque olha, bem feito, viu? O material deles aqui. Experimentei um biscoitinho, é uma delícia. Bem macio. Puxa aqui. Ela vai, o pessoal vai fechando ali, já vai embalando. E depois os produtos dela são levados para, enfim, outras partes do nosso país para ser vendido. Bom, bem, paga ela agora. Nós só conversamos até agora, né? Ó. Agora a Madalena vai pagar. Para que ninguém fale assim, eles estão levando de graça. Não é de graça, não. Não é de graça, não. Nós estamos pagando porque é o nosso dever até. Valdirene, muito obrigado pelo carinho, pegar na sua mão. Obrigado. Deus abençoe você, muito obrigado de coração por nos ter recebido. E nós vamos voltar, viu? Pode ter certeza. Dá um. Vou dar um abraço.
foi seu trabalho, seus funcionários, seu negócio, tá? Tá, Deus abençoe mais uma vez, te desejo, viu? Tá.